meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, gente do céu. Terça-feira pauleira por aqui, Sofia tá ali, ó. Tá fazendo o número 2, aí eu deitei ela. Gente, comecei arrumando o quarto pra dar um ar de quarto arrumado, porque a casa está toda bagunçada. Juro, vou tentar dar um jeito. Eu tenho que fazer almoço, tudo, gente, não temos nada de almoço. Vou fazer almoço, começar a fazer almoço agora. E depois eu continuo organizando, né? Ó, vou mostrar pra vocês. Sofia tá aqui. Já tomou banho. Já mamou, tomou. Comeu a frutinha dela. A sala tá até ok, ó, gente. Tem que estar toda arrumada, né? É mais aqui, ó, a cozinha, né? As malas. Estamos lavando roupa também. Gente, uma loucura. O quarto da Sofia também tá bem bagunçado. Preciso arrumar. Mas primeiro eu vou focar no almoço, porque, ó, já são 11 horas, tá vendo? Vou fazer um peixe, maionese, arroz e feijão. Eu tava pensando no cardápio ontem à noite, pra eu não me enrolar aí no cardápio, né? E aí eu vou gravando tudo pra vocês o nosso dia. Não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal também, se você for novo por aqui, tá bom? E nos acompanhe também lá pelo Instagram, né? Que a gente fica bem pertinho. Então é isso, gente, sem enrolação, bora com a gente aí pra mais um dia, né? Bom, gente, o peixe tá aqui, ó. Eu vou espremer limão pra temperar. Don't need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell there's something's off. Way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never. Colocar aqui agora um pouco de sal. E aí vou deixar, gente. Tempero agir, né? Temperinho só com limão. Já fica muito bom já. Aí vou fazer o arroz, vou precozir o arroz. E vou colocar também a batata, as coisas pra cozinhar, né? Na maionese. Vou picar aqui, olha, gente, as coisas da maionese. Primeiro, antes de pôr o arroz, sabe? Então vou começar picando aqui. Eu peguei essa quantidade, mas acho que vou pegar mais batata. Eu vou picar aqui pra ficar tudo igual, né? Eu achei pouca batata, gente. Vou descascar mais uma. Vou cortar. E aí vou cortar a cenoura também, né? Já vou lavar o arroz, deixar ele no jeito. Every soul,
Pronto, ó, já coloquei aqui pra cozinhar. Eu coloco separado porque não adianta, gente. É, esse aqui sempre cozinha mais demorado, então já coloquei aqui, né? Gente, Sofia tava ali olhando pra Mel sem entender nada, né? Ai, Deus do céu. É a Mel, filha. É a Mel. Nossa, meu zoom tá muito ruim, gente, usando essa câmera. É a Mel. É. Então aqui já vou fazer o arroz, ó. E a batata ainda tá colhendo. Tá tudo ainda, né? A batata e a cenoura. Vou fazer o arroz. Eu faço ele de duas águas, né? Vou deixar ele um pouco aqui. Precozido. Já coloquei aqui a água, a gente, tirei a batata e a cenoura, né? Vou pôr Sofia pra dormir, que acho que é sono. Sofia dormiu, vou aproveitar, gente, para finalizar o almoço, né? Vou colocar aqui, vou empanar já o peixe de uma vez. Ele já fica empanado, vou finalizar a maionese e refogar o feijão, né? E colocar a segunda água do arroz. É isso que falta para finalizar aqui. Aqui tem fubá e farinha de trigo. Eu cortei eles menorzinhos, tá vendo? Eu acho que fica bom. Até pro Lorenzo comer também. Tem um pedacinho, ele já consegue comer, né? A gente tá lavando a varanda. Que tava precisando. Vou refogar agora aqui o feijão. Já empanei o peixe. Preciso parar aqui também pra fazer a miniatura do vídeo. Pra liberar hoje, né? Agora. É uma correria, gente. Já coloquei a segunda água ali do arroz. We don't have to say much. Let our lips touch. I will stay with you until the end. Gente, eu coloquei aqui a gordura e fui lá fazer a miniatura, esqueci a gordura.
Eu desliguei ela. Tô colocando agora. Peixinho pra fritar. Já tá tudo pronto. Falta só finalizar a maionese. Bom, gente, coloquei aqui uma cebola. Tá tudo pronto. Falta só finalizar agora a maionese. Vou colocar aqui uva passas, que eu amo. O Lorenzo também ama. O Jé também gosta. Ele não diz, ele não ama, mas ele gosta, entendeu? Sofia acordou? Tá dando oi. A mamãe já vai chegar, peraí. Coloquei ela ali. Pra eu finalizar aqui, né? Rapidinho. Ai, gente. Cadê? Cadê meus garfos? Eu tô sem talher, gente, praticamente. Porque meus talheres quebraram todos, cara. Vou colocar um pouco de uva, de azeitona também. Dá um gostinho. E aí vou misturar e colocar, e misturar também a maionese, né? Eu já cozinhei, gente, a batata com sal. Eu coloquei uma cebola aqui também pra dar um gostinho. A bateria tá descarregando. Mas também agora eu só vou colocar a maionese, né? Vou colocar aqui a maionese. Tem muito tempo que eu não faço maionese, né, gente? Muito. Aí eu misturo aqui e depois ponho em outra vasilha. Aquelas vasilhas mais bonitinhas, né? Não gosto de misturar aqui que ela é mais aberta. I want you close to me. You give me what I need. Leave everyone behind. You're all I think. A situação dessa cozinha, gente, pós-almoço. E eu vou arrumar agora. Sofia tá aqui, daqui a pouco eu vou dar ela a fruta. São 3 horas, ela acabou de mamar. Acho que umas 4 horas eu dou ela a frutinha da tarde. Então, enquanto isso, eu vou arrumar, né, gente? Arrumar essa cozinha aqui, porque olha a situação disso daqui, gente. Pelo amor de Deus, olha isso. Então, bora começar guardando, né? Sobrou só um peixe. É bom que é pro Lorenzo de noite, ele ama peixe. E aí, eu acho que a gente tá sem sabão pra lavar louça aqui também. Tá, acho que tá cheia de louça pra guardar. E eu tô sem sabão, gente, da máquina. Então, eu vou lavar na mão, né? Esse daqui eu vou guardar, ó. A gente lavou o dia que a gente viajou. E é isso, bora comigo arrumar a cozinha agora. E o Gê tá ali estendendo roupa. Oi! Você tá conversando? O Lorenzo tá aqui brincando com o carro dele. Nada. Perdida. Deus lá sim, Mel. Já perdeu um, né? Pra variar. E a outra bicuda. It's silent now. We don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always
always one step too far, but I know that I've played my part. I'm hurting you as well. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Eu confesso, gente, eu não sei nem por onde começar. Olhem isso daqui, cara. Não, isso tudo eu gastei agora praticamente, tá? Meu Deus do céu. Mas é assim, gente. O Sus tá vindo uma claridade aqui, né? Ou eu... Deixa eu deixar. Não. Ou eu... Aqui não, né? É, ainda continua passando. Ou eu faço o almoço, ou eu não sujo louça, né? Tem como. Sofia, por pick up the pieces and start again. Don't give up, we're holding on. For what it's worth, I'll try to change. We can't fix our broken hearts. Loving me is not so goddamn easy as I think. You try your best to hold up, but I see you giving in. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. Change who you are. The things you say is always one step too far, but I know that I've played my part. I'm hurting you as well. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. I guess that we should say we're sorry. Say we're sorry. Say we're sorry. As louças eu venci. Olha isso, gente. Muita louça, né? Agora eu vou dar um jeito nesse fogão. Olha, hoje espirrou muito pra fritar, gente. Espirrou até aqui, ó. Vou limpar o fogão agora. Me deu uma dor de cabeça. Nossa, do nada, assim. Mas enfim, vou dar um jeitinho aqui agora no fogão. Antes que a Sofia comece, né, a chorar. E também já tá quase na hora de dar uma mãozinha ela. What you do, you know that all I think about is you. Say things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming now. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay. Gente, finalizei, ó. Eu ainda quero guardar essas louças todas hoje. Vou tomar meu banho. O G tá lavando o carro lá fora. Ó, limpíssimo fogão. As louças também. Limpei as bancadas. Só preciso guardar. E eu quero passar uma vassoura aqui também, ó. Só que a Sofia
dormiu de novo. E eu tô precisando urgente lavar esse cabelo. Então acho que eu prefiro lavar o cabelo e depois eu guardo as bolsas, né? E passar a vassourinha no chão. Então eu vou lá lavar meu cabelo rapidinho. Já coloquei aqui o preto e o G tá ali, ó. A Lorena lá também. Isso que tá ajudando. E é isso. Volto a guardar roupa ainda hoje. Tem muita coisa ainda pra fazer. Passando pra encerrar o vídeo com vocês. Acabei guardando as louças, né? E só, gente. Agora o jeito tá acabando de editar. Eu tô aborrecendo. Ai, são meia-noite já. Sério. Mas é isso. O vídeo todo dia é isso, gente. A gente tá gravando e já editando no mesmo dia. Vocês estão percebendo, né? Pauleira. Mas é isso. Não esqueça de clicar no gostei. Se inscreva no canal também. A palavra-chave vai ser... almoço. Se você já tá no final, comente que é almoço. Um big beijão e até o próximo vídeo. Tchau! I'd run 1,000 miles if I could run with you.